Só os irmãos que apareceu, amém? amém. É, vamos ver o que vai sair, né? A primeira vez, estou nervosa, estou tremendo. É, eu não sei, né? Mas palavra, menos um pouquinho assim, vai sair. É, o que eu já vi aí, os irmãos aí pregando, aí, falando a palavra, já me deu até. <laughs> eu muito pequena para poder falar. Mas é, Deus é que sabe, né? Se. Eu, vou, eu falei, eu tenho vontade, eu vou tentar, eu vou, eu vou em frente. Nem que seja um pouquinho, mas eu vou em frente, porque é, é o meu desejo, que Deus sabe o meu desejo que eu tenho, né, de pregar a palavra do Senhor. Eu nunca preguei, porque eu sou muito vergonhosa, muito esquecida também, que eu esqueço muitas coisas, <laughs> mas eu espero que o Senhor me honra. É, vamos ler, eu vou ler aqui em Jeremias dezoito. Amém. Eu vou falar aqui de Jeremias, né? 18, e vou também falar em Mateus sete, vinte e quatro. Eu vou primeiro na, em Jeremias. Amém? É, diz assim. A palavra do Senhor que veio a Jeremias, dizendo: Levanta-te e desce à casa do olheiro, e lá farei ouvir as minhas palavras. E desci à casa do olheiro. E eis, eis que ele estava fazendo a sua obra sobre as rodas. Como o vaso que ele fazia de barro se quebrou na mão do oleiro, tornou a fazer dele outro vaso, conforme o que pareceu bem os seus olhos fazer. Então, vê a minha palavra do Senhor dizendo não poderei eu fazer de vós como fez este oleiro o casa de Israel diz o Senhor eis que com o barro na mão do oleiro assim sois vós nas minhas mãos o casa de Israel é aqui né Deus a palavra de Deus está falando né que como este homem estava né, fazendo, né, o olheiro estava fazendo a sua obra, né, com aquele aquele vaso que estava fazendo se quebrou, ele não esmoreceu, né, ele podia ter parado, ele não podia não fazer essa obra de novo porque não eu estava fazendo e minha obra ela quebrou e eu não vou fazer outra, mas ele foi fazer de novo né, outro vaso. Daquele barro, né? Então, é o, o Senhor diz a Jeremias, não pode eu fazer de vós igual o fez este oleiro, né? Então, é Deus pode fazer de nós o que Ele quer. Nós pode ser, ter, que, ser quebrada, os pedaços, né? Mas Deus nos levanta, nos faz e fortalecer, que teremos que ter força para estar né na presença do Senhor e Deus faz tudo aquilo que é necessário fazer conosco né para que possamos né fortalecer na presença do Senhor e fazer aquilo que é para fazer igual fez este oleiro que temos que fazer a obra do Senhor conforme a vontade do Senhor e fortalecendo cada vez mais. Às é, vezes, é, como eu vou dizer, muitas pessoas, por qualquer motivo, falar não, eu não, não vou mais, não, não vou conseguir. Mas é porque falta Deus no coração, falta o amor, falta a fé, falta a coragem, né? Para prosseguir, tem que prosseguir, tem que ter fé, tem que ter coragem. Eu estou aqui, falando aqui, é porque eu tive a coragem de vir aqui. Eu estou tremendo, eu tenho a primeira vez, mas Deus sabe da minha vontade, da vontade que eu tenho de falar da palavra do amor dEle, né? Então eu estou aqui para falar do amor de Deus. Deus é amor, Deus é tudo. Deus é poderoso, se é o nosso Deus, nós podemos nos viver. Vamos fortalecer cada vez mais na presença do Senhor, porque Ele é só Ele, só Ele pode nos fortalecer, só Ele possa nos dar entendimento, nos possa dar sabedoria, possa nos capacitar. Foi Ele que morreu por nós, Ele se entregou a vida Dele na cruz por nós. Então devemos confiar, confiar no Senhor. Quer ver muita gente Ouve a palavra do Senhor, fale que Ele morreu na cruz por cada um de nós, mas Ele não acredita, não acredita naquilo que, que, que o Senhor fez por, por nós. O Senhor morreu por nós, por cada um de nós. Por isso temos que estar sempre na presença do Senhor, confiando, confiando na misericórdia do Senhor. É, eu vou aqui no, no Mateus. em Mateus 7, 24, que diz assim, Todo aquele, pois, que es... Todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, assemelhar o ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha, desceu a chuva. Correu o ris, assoprou o vento, combater aquela casa, mas não caiu, porque estava edificada na rocha. Aquele que, vo que ouve estas minhas palavras e não cumpre, compara o e o homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Desceu a chuva, correu rios, assoprou o vento e combateu aquela casa. E foi e, e caiu, e foi grande a sua queda. É, Aqui a, a, a está falando, é porque o homem, às vezes, ele vai fazer uma coisa igual a... Edificou a casa dele na, na rocha. Quem edifica na rocha? Quem é a rocha? A rocha é nosso Senhor Jesus Cristo, né? Estamos firmados nessa rocha, estamos de pé. Mas se não, vai cair, não vai ficar em pé, vai ser igualzinho esta casa que foi edificada na areia. Essa casa que foi edificada na areia, ela não firma, né? Porque ela está edificada na areia. Tem que ser edificada na rocha, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Nosso Senhor Jesus Cristo que nos edifica, que nos guarda, que nos põe de pé, tem que ter confiança, tem que ter amor, tem que ter carinho para estar sempre na casa do Senhor, falando, falando da palavra de Deus às pessoas. E eu não sou essa pessoa que ando falando, mas eu sei que eu preciso falar. Eu preciso ser a pessoa mais sábia na presença do Senhor. Eu preciso ser uma pessoa que que saia de casa para poder pregar uma palavra, uma pessoa, falar com a pessoa. Eu não sou essa pessoa, mas eu peço a Deus força para isso. E eu confio no Senhor, né? que eu quero ser aquela pessoa que consegue, consegue estar sempre é, ajudando alguém, ajudando alguma pessoa, né, porque muita gente está tá caído. Né? precisa se levantar, precisa firmar afirmar na rocha, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Essas pessoas, às vezes, é igualzinho é, uma árvore que a gente planta. Às vezes, a gente planta uma árvore num lugar seco. Essa árvore, ela não vai prosperar, né? ela vai morrer porque ela não está afirmada na rocha também. Ela tem que ser firmada na rocha que é o nosso Senhor Jesus Cristo, né? E se não for, né, tá na presença do Senhor confiando, né, na presença de Deus, está é, pregando a palavra do Senhor, falando ao coração de cada um, né? Nós precisamos e fortalecer na presença do Senhor, precisamos confiar no Senhor, porque só Ele nas nossas vidas, né? É, aqui também, também é, aqui é em. Salmo 100. Deixa eu ver. É para cá. Glória a, Glória a Deus, aleluia, Jesus. Amém. é 125, né? Que fala assim: Os que confiam no Senhor serão como o monte Sião, que não se abale, mas permanece para sempre, né? É a confiança, é o amor, é ter fé em Deus que seremos forte, né? Seremos como o monte de Sião que não se abalamos. Nunca abalamos, abartar ter fé, abartar confiar no Senhor, que nunca vamos ser, ser abalados, nunca vamos cair. Só com o Senhor podemos ficar de pé. É aqui também, em Salmo. É aqui, em Salmo 1, que diz assim, bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho do ímpio, pois o conselho do ímpio nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta à roda dos. Escarnecedor, Antes tem o prazer na lei do Senhor, na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite, pois serão como a ave plantada junto ao ribeiro de água a qual dá seu fruto na estação própria, na estação extra, própria e cuja folha não cai e tudo quanto fizer prosperará. É, aqui o Senhor fala, né, para a gente não nos sentar, né, na roda dos escarnecedor, porque os escarnecedor são os ímpios. Os escarnecedor não confia em Deus. Os escarnecedor não confia no Senhor. Eles confiam nas coisas do mundo. Eles confiam em dinheiro. Eles confiam em carro. Eles confiam em prosperidade, né? Mas nós que somos da casa do Senhor, somos igual a essa ave plantada junto ao ribeiro, que vão dar os seus né vão frutificar, porque está na casa do nosso Deus, para cada vez mais frutificar e fortalecer a nossa alma. Né? E minhas palavras são poucas. E eu agradeço a minha oportunidade em nome de Jesus.